alguma coisa os deuses querem dizer para nós dois. Eu sou Bahuan. E você? Maia. Estou molhando, não posso ficar. Maia! Amanhã, quando cair o sol, no Taj. Auspicioso ver uma viúva quando se sai de casa. Agora ele tem que acordar outra vez, lavar os pés de novo. Jai Gangama. Jai Ganga. Não fique preocupado, marido. Eu mando a Durga buscar manteiga. Quando ela estiver chegando, você sai. Leite? Mande Durga trazer leite. Eu sempre tenho um dia bom quando eu vejo leite ao sair de casa. Durga! Durga! Onde perderam meus óculos? Estão sempre fazendo o que é meu desaparecer. Quando voltar da escola, eu procuro para a senhora, Dadi. Quando voltar, vai me encontrar com a cabeça branca de tanto esperar. Veja a sua filha, Indira. Em vez de aprender o que uma mulher precisa saber, está aí. Feito um homem carregada de cadernos e livros. Dadi, hoje em dia uma moça para conseguir um bom casamento, ela tem que ser instruída. Conversa. Só vai servir para o marido ficar ofendido quando ela começar a exibir muito conhecimento. Na idade dela eu carregava meu pache no colo em vez de livros. Marido tão bom. Tinha que ter nascido dessa cobra naja.